Voltei, galera, o canal Mel OBS. No vídeo de hoje eu vou mostrar meus heróis novos. E tem uma coisa que eu tá. Lembra no vídeo passado, porque eu acabei minha primeira vez, no vídeo 18? Eu tô a parte 2 de mostrar super heróis novos. Hoje eu vou mostrar todos esses heróis aqui. E nem vou mostrar o Thanos. Olha só o Thanos. Ele é aquele cara com que você. É o vilão mais poderoso dos Vingadores. E aqui eu vou te acender a luz. Agora eu vou mostrar outro. Agora eu vou mostrar outro herói. Que é o Hulkbuster. É o Homem de Ferro. A armadura gigante. Olha só, que top. E agora, galera, eu acho que eu vou mostrar o herói mais do que vocês mais gostam e acham mais legal e mais acham mais maneiro. Esses dois aqui. Primeiro eu vou mostrar o Flash. Olha o Flash, gente. O homem mais rápido do mundo. Ele chegou hoje. O Flash, o homem mais rápido do mundo. E é isso. Eu vou mostrar todos os personagens e depois eu vou falar os poderes, tá, galera? Deixa o seu like, inscreva no canal e deixa o sininho. Deixa o seu like, hein? Agora eu vou mostrar o Super-Homem. Parte roupa preta. Olha que top. Olha. Agora eu vou mostrar o herói mais novo que nunca vi na minha vida. Esse aqui. Oh, a posição, quem é o nome dele mesmo? Armadura de Ferro. Armadura de Ferro. E ele é um soldado de ferro. Ele é um super-herói bem novo. Logo, logo eu vou descobrir qual que é a equipe dele. E agora eu vou mostrar o super-soldado. É um soldado de guerra e aventureiro. Agora eu falo dos poderes. Primeiro eu falo ele aqui. Esse aqui ele não tem poderes. Ele é igual o Capitão América. Ele não tem super-poderes. Mas é um soldado comum. E agora ele. Ele tem os mesmos poderes do Homem de Ferro. Você sabe. Super força, voar, soltar raios. E é isso. E o Hulkbuster tem os mesmos poderes. O Hulkbuster tem os mesmos poderes. Opa, é isso aí. Deixa eu voltar aqui, senão. Sempre acontece isso. Pronto. O Hulkbuster tem os mesmos poderes, mas é um pouco mais forte quanto o Homem de Ferro. Agora eu vou falar do Flash. Calma aí, produção. Tem coisa que eu faço aquela dança que eu sozinho faz. Olha só, o Flash tem um poder, a super velocidade. Corre bem super veloz. Eu vou contar a história dele. Você só sabe todas as histórias deles. Eu vou contar o Flash. Olha só, o Flash era criança. Tem coisa que a Flash já sabe manter. Ela foi morta. Aqui virou mais rápido. O Flash, aqui tinha essa tapa amarela. E o Flash, depois de foi acertado o covão, ele ganhou esses poderes mais velozes. Agora eu vou dançar, porque a produção quer muito. Pronto, agora, calma aí. Agora eu vou mostrar os poderes, você só os poderes. Ele tem a armadura infinita, pode ter o poder e dizer de que ser. Esse soldado não tem poder, você só sabe. O super-homem você só sabe. Deixa o seu like, se inscreva no canal, deixa o sininho. Deixa o seu like. Salve, galera!